mandar. Olha, Sônia, a gente tá aqui com o Dedé agora. Diga, boa tarde, meu povo. Boa tarde, meu povo. Como é que vocês estão? Vamos lá, dê pergunta aí. Como é que vocês estão? Tá tudo bem? E você, tá bem? Eu estou bem, graças a Deus. Fala aí sobre esse namorado que você arrumou. Eu Que estou namorado aqui é esse? com esse namorado que eu arranjei agora. Quantos anos ele tem? Tem 60. Oxi, novinho assim, tu pegasse um novinho agora, pai. Foi. É possível um negócio desse? E eu sou o quê? Menininho? Eu sou o quê? É, menininho. De quem? Rapaz. Não, menininho de quem eu sou? Ó, menino. Hein? Eu sou menininho de quem? De mamãe. É menininho de mamãe, é o menininho de mamãe. E Dindinha? Dindinha dizia o quê, Dindinha? Dindinha disse que ele deixasse de ser bicho. Ai, Dedé. Essa é Dedé.